Olá, meu povo brasileiro, sejam todos bem-vindos aos amigos que acompanham o nosso canal, o canal Cultura em Ação, em mais um dia. Essa é a Lagoa dos Banguês, aqui um dos pontos turísticos da cidade de Nhuma, aqui no estado do Piauí. E você é convidado especial ao chegar em Nhuma, conhecer aqui essa lagoa maravilhosa de passar o dia, de passear, trazer toda a família, fazer aqui um piquenique. E é um lugar agradável, né, de curtir a natureza, né, a gente ouve, né, os pássaros cantar, é aquela paz, aquela tranquilidade. Então não deixe de conhecer essa linda lagoa, a Lagoa dos Banguês. Essa lagoa, ela é bem antiga, ela tem bastante anos, né? Então tem muitas histórias que a gente sabe dela. E venha conhecer a Lagoa dos Banguês. Essa, gente, é a Palmeira da Carnaúba. Lembrando que a nossa cidade de Nhuma, ela tem muitas, né, variedades assim de carnaúba. É uma palmeira típica aqui do sertão de Nhuma. A carnaúba e o buriti. Como você pode ver aí, ó, tem a lagoa aqui, ela aos arredores tem muita carnaúba, como outras plantas. Precisando aí que o setor público plante mais árvores aqui ao redor da nossa lagoa. E se tivesse um projeto aí de tipo um parquezinho aí, seria massa aí, gente. Lembrando que cada um tem que fazer a sua parte, né? Tanto o setor público da cidade como também a população. Não adianta só o setor público fazer a sua parte se também os moradores, a população não faz a sua parte. E a população tem que o quê? Conservar, tem que não jogar lixo na lagoa, não pescar no período da reprodução dos peixes. Fazendo isso, a gente está conservando com certeza a nossa lagoa. Claro que se você vem com crianças, é bom se precaver, é bom ter todo o cuidado. Lembrando que a lagoa não tem acesso a banho, só apenas a gente contemplar, né? Também as pessoas pescam aqui, homens e mulheres, adolescentes também pescam, né, aqui no dia a dia. E é um lugar agradável de a gente estar vindo, né, passar o domingo, curtir um feriado. Então, meus amigos, mostrando para vocês aqui um dos pontos turísticos aqui de Nhuma, Lagoa dos Banguês. Boião aí, pessoal. Oi, boi, oi. Olha os boi aí, gente. Aqui, Estrada do Sertão. Ótimo dia aí pra todo mundo aí da zona rural. Hoje nós estamos aqui na comunidade Carnaíbas. Como você pode ver, ó. Portanto, mostrando aqui um pouco da cultura do dia a dia do povo no campo. Partiremos aqui um momento pra estar recordando o que nós vivíamos na infância aqui nesse maldito lugarzinho aqui, gente. Uma infância gostosa, um tempo maravilhoso, um tempo que a gente pescava, um tempo que nós, crianças, preocupava em levar uma mistura para dentro de casa, um peixe, um alambu, uma cordonice. Tá bom, rapaziada? Mulher guerreira do sertão. Tá vindo ali a Gabi. A Gabi aí, gente, ó. Cinegrafista aí do canal aí, gente. Aí, ó, dona Leopoldina aí, ó. Como é que tá a vida, dona Leopoldina? A vida tá boa. Ô, rapaz, bom demais, né? Aumentando com saúde e com Deus, tá bom demais. Tá bom demais. Ó, dona Leopoldina é a mulher. Tá chovendo. Isso. Tá bom demais. Aqui, meus amigos, é a mulher de fé, viu? Mulher de fé. E
O inverno muito bom, né, dona Bruna? É, muito bom. Graças a Deus. Hoje, esse ano dá para todo mundo tirar legumes, só não tira quem não plantar. Só não tira quem não plantar, isso é verdade. Mas quem plantar, tira. Isso é verdade. Eu não plantei, não vou tirar. É. Aí, dona Podina, perguntou a ele aqui se comer carne na Semana Santa era pecado. Aí ele disse assim, aí ele falou assim, ó, isso aqui falou. Não é pecado não, é um milagre. Comer carne na Semana Santa. Não, mas não é pecado não. Eu como a Semana Santa todinha. Não, eu falei pra ele, ó, se você não comer... Não pode comer, não pode não. Não é comer pecado. Pode mandar lá pra casa que eu como. Mas que o povo guarda esse negócio de Semana Santa, não comer carne? Por quê? Quando Jesus morreu, que é a Páscoa, não tem essa Semana Santa, tem a Páscoa. Exatamente. Né?